que se chama Momento de Percepção da Paixão, tá ligado? Comigo aconteceu assim, foi de fazer um tempo que eu não via a pessoa que eu tinha brigado, assim. E eu acho que eu não sabia que eu gostava muito dela. Quando eu vi de novo, assim, eu vi de costas, indo embora, assim, tomar um susto, assim, tipo, ai, será que é ela mesmo, cara? E daí era, tipo, eu conheci o jeito de caminhar, assim, e meu coração foi... Meu coração me metralhou, assim, ficou muito nervoso. E como é legal ter um sentimento tão forte ali, tá ligado? Mas mesmo assim, pra mim, pelo menos, nunca é 100% do sentimento. Nunca assim, mesmo nesse momento de maior impressão ou de maior tristeza, assim, eu sempre tive um terceiro elemento, assim, dentro de mim que fica olhando essas mesmas coisas acontecerem comigo. Enquanto eu tô olhando a menininha de costas, rebolando, saindo, e eu lembrando dela e tendo tudo, esse elemento no mundo. E meu coração batendo, tô apaixonado por essa mina, porque não poderia estar sentindo tanta coisa. Mesmo nisso, assim, ou na vez que a pessoa tinha ficado com outra pessoa, daí tu fica muito triste, chorando na cama, em posição fetal. E mesmo assim, se tu der uma olhadinha pra cima, assim, na diagonal da tua direita, tu vai ver... Tu mesmo te olhando, tá ligado? Mas que sentimento grande você tem. Algo que seria o olhar dos outros sobre ti. É o que, na minha opinião, já é outro tipo de homem, tá ligado? Existiu o Homo sapiens e o Homo sapiens sapiens, tá ligado? Até onde a gente chegou é Homo sapiens sapiens. Parece que a gente repetiu uma coisa, né? Mas que é isso, é tipo... É o homem que consegue perceber a ele mesmo e perceber que ele percebe, assim. É o primeiro homem que fez isso. E talvez a gente esteja já passado, vamos chamar já de outro nome no futuro. E a gente só não sabe, assim, porque a gente está dentro dessa fase. Que é a do... não sei como é que é coletivo, hein? Sócio. Homo sapiens... Sapiens socio sapiens. Seja mais ou menos isso. Que é... Ele tem um terceiro tipo de percepção. Ele que vê as coisas. Ele tem o olho do espelho, que ele vê a si mesmo, como ele se vê. E agora ele já tem um terceiro olho, que é tu aí, é a câmera. Ele consegue ver como os outros devem estar vendo ele. E, ficou muito longo. O que esse cara pensa que é? Tá falando tanto tempo? Pra quem que ele tá falando? Mas para vocês verem que eu já tenho dentro de mim esses pensamentos de vocês, então a mente do humano tá se abrindo cada vez mais, assim, pegando cada vez mais coisas. E talvez se a gente evoluir, assim, mais esse tipo de percepção, daqui a pouco a gente vai estar conseguindo ver, sei lá, como coletivo mesmo se sente, daí vai conseguir salvar a natureza. Não sei no que vai dar, na real, eu devia ter pensado nisso antes. A partir de agora, eu deixo pra o Homo sapiens, sapiens, socio sapiens, que são vocês. Põe o papel.